Akuma no Mi, eu ouvi dizer que são as encarnações dos demônios do mar. Se você comer uma, você vai ganhar uma habilidade especial, mas não vai mais poder nadar, porque a partir disso o mar vai te odiar. Porém, escute, as habilidades concedidas têm um estágio totalmente diferente para elas. É chamado despertar. Muito raramente uma habilidade desperta e começa a afetar outras coisas que não o corpo do seu usuário. O despertar das Akumas no Mi é o próximo passo na evolução de poder de Monkey D. Luffy. Como funciona esse aprimoramento? O que se necessita para despertar a sua Akuma no Mi? Com essas respostas, você vai ver que Luffy se encontra mais perto do que você imagina. Quer saber tudo sobre como funciona o despertar? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Como é que vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem. Hoje com mais um vídeo de One Piece, trazendo o despertar, como funciona o passo a passo, desde o consumo da fruta aos estágios mais altos. Como se alcança o poder supremo? Como está a jornada de Luffy? Você vai ver que desde o início, Itiroda vem configurando muito bem o seu protagonista. E é sempre bom revisitar esses pontos, ainda mais com as novas informações vindas de Law e Kid, que despertaram seus frutos e colocaram coisas novas aí para as parabestas. Então assiste até o fim, tá muito legal esse vídeo. Se você é novo no canal, aproveita para se inscrever. Escritão que é Mangalático, dispara o like. E calma, antes de começar o vídeo, dê um confere aí no nosso patrocinador. E aí, tá cansado de ganhar aqueles presentes duvidosos? Eu tenho a solução pra você, meu amigo. Melhor de tudo é que vem com aquela ansiedade boa. Sabe aquela sensação que temos a exemplo de saber quando vai sair o próximo filme do universo Marvel ou DC? Ou mesmo você que está aí ansioso e não vê a hora de sair do seu trabalho ou chegar da escola para continuar a jogar o seu jogo favorito do momento? É uma ansiedade muito boa, fala a verdade. Eu descobri uma coisa muito legal que se assemelha com isso, que me deixa com essa sensação todo mês, e ela é a Nerd ao Cubo. A Nerd ao Cubo é um serviço de assinatura de caixas surpresas para quem gosta de filmes, séries, games, animes e quadrinhos. Todos os meses eles enviam um cubo surpresa que contém até 5 produtos oficiais e exclusivos. Você pode receber produtos como camisetas, colecionáveis, itens decorativos em geral, acessórios. E ainda tem os benefícios de assinante, como o acesso antecipado de edições limitadas. Todo mês tem novidade para você ver como é muito legal. Eu vou te mostrar o que eu recebi na minha edição desse mês. Se liga só. Revista Spoiler edição 82 do Scorpion, vindo diretamente das profundezas. E também um cubos dele aqui lá. Para você que gosta de ser punido tomando um corotinho. Um copinho de shot do Justiceiro. Isso aqui é legal, hein? Uma placa decorativa do Levi Tatakai. E claro que não pode faltar camiseta, né? Olha isso aqui. Deadpool. O preço é a partir de R$89,99 mais o frete no plano anual. É o que eu assino. Se você fizer as contas, tem pelo menos aí uns R$150 em produtos. Vale muito a pena e a experiência é fenomenal. Imagine receber uma surpresa dessa diferente todo mês, e você merece, meu amigo. Aí tem outros tipos de assinaturas, como as de camisetas ao cubo, para receber apenas uma camiseta irada todos os meses. Curtiu essa novidade? Então vai lá no site da Nerd ao Cubo e veja as opções de assinatura de planos. Pode confiar, a Nerd ao Cubo já existe há mais de 6 anos e possui milhares de assinantes no Brasil inteiro. Eu inclusive sou um deles. Se quiser testar o serviço, use o meu cupom MANGAQ, que vai te dar R$25 na primeira compra, e o link está aqui na descrição. Agora sim, vamos descobrir tudo sobre o despertar. Toda vez que algo novo é destacado na série, muitas pessoas talvez não percebam que essa novidade sempre esteve ali, simplesmente escondida em cenas despercebidas pelo público ou sem uma apresentação adequada por parte do seu autor Eiichiro Oda. Um bom exemplo disso é o Haki do Conquistador. Vimos Shanks apresentando isso no capítulo 1 e por anos acreditamos que era apenas a sua presença que fez aquilo. Mais de 400 capítulos depois, ficamos sabendo que não era bem isso. O mesmo ocorreu com Zoro, que quase 1000 capítulos depois
teve a confirmação do que era a sua intimidação. O conceito do poderoso Haki esteve ali o tempo todo, desde o princípio. Gostamos de debater sobre as coisas que não entendemos. Muitas vezes até exageramos ou confundimos esses conceitos, mas, horas, essa é a mágica de One Piece, teorizar sobre as coisas. Gostamos de abrigar a ideia de que os pensamentos de Eiichiro Oda está em um plano em que ninguém consegue alcançar. Mas, se analisarmos bem, talvez não seja tão impossível assim enxergar a série no mesmo escopo em que o autor desenha sua obra. O despertar das Akumas no Mi pode ser algo semelhante ao Haki na questão de introdução, algo que faz parte de One Piece desde o início da obra. Yoda foi moldando suas ideias para formar esse conceito. Primeiro, o que é despertar? O despertar de uma Akuma no Mi é todo o potencial de uma fruta liberada. Quando um usuário alcança controle total sobre a fruta, ela desperta. Entendam que o usuário e o fruto são duas entidades separadas. A breve descrição sobre o despertar feita por Don Quixote do Flamingo é bem consistente com essa crença, pois a ênfase está no fruto e seu poder e não no indivíduo. Quando masterizadas, as frutas permitem alcances maiores que antes eram impossíveis. Basicamente, temos dois estágios das frutas. O estágio não desperto, que é aquele poder reprimido de uma Akuma no Mi no seu consumo inicial. E o estágio desperto, o poder total de uma fruta após o seu domínio completo. Dentre esses dois patamares, temos o estágio de controle. É uma escala que define o quão habilidoso o usuário é, o que leva alguém do estágio não desperto ao poder supremo do despertar. Agora, se analisarmos Luffy, é onde a coisa fica majestosa. Você já percebeu o quão profundamente pensado é o estilo de luta e o poder de Monkey de Luffy? A escolha de design do poder do Luffy é realmente ousada quando paramos para pensar, porque não se alinha com nenhum personagem pré-estabelecido em nenhuma outra mídia. Um homem de borracha. Ninguém pensaria que seria a habilidade mais interessante, especialmente para um protagonista de uma série tão grandiosa. Parece um poder que você só daria a um personagem não lutador, de alívio cômico ou um suporte. Mas quando você realmente pensa sobre isso, faz muito sentido e nos deixa até surpresos com a quantidade de pensamento e pesquisa colocadas para se criar o estilo de luta do Luffy. E uma era de protagonistas shonens que simplesmente dão socos, socos e socos sem pensar em nada, Eiichiro Oda fez um dos estilos de lutas mais críveis, complexos e criativos, mas com uma simplicidade de entendimento que realmente destaca o seu protagonista. E para mostrar isso, podemos pegar o início da série, onde chegamos ao ponto do despertar estar presente desde o início da série. Luffy consumiu sua fruta e começou no estágio não desperto, um estágio de controle basicamente zero. Ao consumir a Gomu Gomu no Mi, nem mesmo seu corpo Luffy conseguia controlar. Indo mais à frente, Luffy dos 8 aos 17 anos sempre precisou apoiar o seu ombro para fazer o seu movimento mais básico, o Gomu Gomu no Pistol. Contra Smoker, no capítulo 100, ele exibiu essas falhas utilizando o Pistol. No capítulo 247, já podemos ver Luffy com um pouco mais de experiência, lutando e usando sua habilidade. Notem que aqui agora ele é capaz de utilizar o Pistol sem ter que segurar o seu próprio ombro com um braço. É muito legal, é um pequeno detalhe, mas que Oda coloca desde o início. Luffy se tornou capaz de usar técnicas mais complexas depois disso, como os rifles, nos quais ele torce o braço, e desenvolveu uma segunda engrenagem que carrega mais velocidade e, portanto, exige mais compreensão de trajetória, controle e precisão da sua fruta. Podemos ver isso no capítulo 281. O contraste de como Luffy controlou a sua habilidade dos 8 anos aos seus 19 anos, podemos ver uma grande melhoria em cada um dos estágios de controle. A cada nova versão do poder, o controle dominado vem desempenhando um papel importante para sua forma final. Peguem Luffy utilizando a sua quarta marcha. Antes ele tinha que soprar, levava um enorme tempo para suas transformações em Dressrosa, passando por Holy Cake e chegando em Wano. Agora ele simplesmente
troca as suas formas da quarta engrenagem em um estalo de dedos. Ele aumentou ainda mais o nível de controle e são esses detalhes que Oda vem colocando de como se desperta uma fruta, aumentando progressivamente o domínio a quase nível cirúrgico de controle da sua fruta. Notem que com Luffy, que é o nosso maior escopo, nosso protagonista, há definitivamente uma progressão na maneira como ele pode controlar os seus poderes. Embora algumas frutas exijam controle para o seu domínio, algumas habilidades podem exigir qualidades físicas excepcionais ou mesmo haki para se controlar perfeitamente o poder delas. Em alguns casos, a força base é um atributo fundamental para exercer o controle perfeito sobre uma habilidade. Indo um pouquinho além, talvez quanto mais forte uma Akuma no Mi, mais difícil e raro é o seu despertar de ocorrer. Luffy, temos um ótimo exemplo, porque sem a força, resistência e limiar de dor para suportar o estresse das suas engrenagens, ele seria incapaz de exibir esses intricados níveis de controle. Tivemos um equívoco em geral sobre o despertar, uma ideia que foi profundamente enraizada em toda a comunidade de One Piece ali no começo, de que quando uma habilidade de Akuma no Mi desperta, ela sempre vai transmutar ou alterar a área circundante, o que acabou se provando bem errado quando vimos o despertar de Law e Kid. O despertar permite um controle a nível de colocar ao alcance do seu poder um inimigo ou mesmo alguma arma que você carregue, não somente o ambiente. A tradução oficial do Flamengo diz o seguinte: há um outro estágio inteiro para os poderes de uma Akuma no Mi, o despertar. É muito raro, mas alguns poderes podem despertar e afetar objetos além do usuário. A primeira coisa a se notar nessa frase é que ele nunca diz que o despertar é raro. Ele apenas diz que o estágio seguinte e final da progressão das Akumas no Mi, um aspecto do despertar que é raro. E isso é quando ela afeta tanto o corpo do usuário, que é uma ocorrência comum, e as coisas além do seu corpo, tais como objetos circundantes ou qualquer parte do ambiente. Esse é o aspecto raro que Doflamingo se refere. O despertar em essência não é raro, geralmente tende a afetar apenas o seu usuário, mas quando também afeta o ambiente, isso é raro. Isso significa que os despertares afetarão principalmente o usuário e não necessariamente transformarão o ambiente. Fato até confirmado com Law Kid e nas Zoans de Impel Down, que elevaram até a durabilidade dos carcereiros a uma pseudo imortalidade sem afetar nada do ambiente. Embora os filmes de One Piece não sejam todos cânones, eles podem ser bem informativos em relação ao despertar. Obtemos dicas preciosas de como ela progride em uma habilidade completamente nova e vemos esse padrão dentro do canônico real, que é o mangá, que acaba lhe dando até uma credibilidade. Um bom exemplo é com Guild Tesouro, que tem a Go Go no Mi, permitindo a manipulação telecinética de Oura. Sua fruta desperta aumentou o alcance e distância da sua manipulação de ouro. Quando ele consumiu o fruto, Guild Tesouro podia manipular ouro dentro de uma determinada área. Despertando, aumentou muito o alcance ou perímetro em que esse ouro poderia estar sob o seu controle. Com Douglas Bullet a mesma coisa, ele aumentou o alcance da sua fruta de assimilação, chegando ao ponto de envolver todo o território de uma ilha, permitindo ele criar um golem colossal. Com Don Quixote do Flamingo e sua Ito Ito no Mi, permitiu a criação e produção de cordas para serem manipuladas. O seu despertar fornece a ele uma fonte maior de cordas via alteração de ambiente, posteriormente dando-lhe mais cordas para ele manipular. Os protetores de Impel Down, os guardas, têm habilidades que aumentam a sua força, resiliência e a sua durabilidade. Desde que eles despertaram, apesar de perderem a sua sanidade, sua força, resiliência e durabilidade aumentaram a uma quase imortalidade. Law pode usar os efeitos dimensionais do Serum na sua espada, criando uma espécie de dimensão de bolso que ignora armaduras ou haki. Kid pode colocar polos magnéticos em seus inimigos ou qualquer parte do ambiente. Kid é o imã e o seu despertar permite que ele transforme qualquer coisa em um imã. Não importa se Akuma no Mi é uma paramécia, Zoan ou Logia, você pode ter atributos relevantes em diferentes classes
A principal diferença entre elas não é o que elas fazem, mas a aparência delas. Um exemplo bom, Zoan geralmente aumenta a força do seu usuário, mas é possível possuir uma habilidade de classe paramécia ou logia imbuída, que geralmente pode fazer isso sem transformar em um animal. Vide aí o Mark, a sua fruta, que parece ter três classes em uma, ou uma paramécia atingir um nível também parecido de uma logia, como a fruta especial de Katakuri. O modelo em si é irrelevante, é realmente o que a habilidade da Akuma no Mi faz que determina como será o despertar. Se a habilidade faz você correr mais rápido, a habilidade de despertar vai deixá-lo correr muito mais rápido. O despertar simplesmente aumenta e dá um alcance maior ao que a habilidade faz fundamentalmente. Óbvio que na apresentação não será tão simples. Oda vai colocar muitos efeitos legais para nos surpreender, mas nos conceitos básicos é isso que o despertar vai fazer. Pense por um momento, por que todos os despertares das Akumas no Mi não afetam fora do corpo do usuário, como vimos com Lau ou Kid, a exemplo? Eles precisaram tocar algum ponto e colocar seu poder ali. O objetivo do despertar é aumentar o efeito da habilidade. Se uma habilidade no estágio básico permite que o usuário faça algo, o seu despertar vai elevar os alcances para ambiente, pessoas ou objetos. As habilidades Zoans aprimoram qualidades físicas como resistência e recuperação. Faz sentido que o seu despertar vai aumentar essa qualidade em si. Afetar os arredores não beneficiaria todos os usuários de Akuma no Mi devido às suas várias qualidades diferentes. Alguém como o Doflamingo, que produz fios, vai se beneficiar do poder de transformar o ambiente em fios, já que a habilidade realmente lhe concede um alcance maior para manipular muitos mais cordas. Enquanto alguém como o Apou, cuja habilidade é comer e assimilar qualquer coisa, não pode ter uma qualidade de transmutar o seu ambiente porque não casa com a sua fruta. Porque a habilidade de Doff e Katakuri afeta o ambiente em si, enquanto Lau e Kid não. É porque suas habilidades originalmente permitiram que eles criassem material para manipular, como o mote ou os fios. O despertar permite que a sua capacidade se estenda aos seus arredores, porque atua como uma maneira de produzir mais daquilo que eles manipulam. Significa que eles podem criar ataques maiores e bem mais elaborados. Não é porque a habilidade seja paramécia ou logia, é porque a habilidade produz algo a ser manipulado no despertar. Nas logias, vimos em Punk Hazard um clima inteiro ser quebrado e alterado pela batalha de Akainu e Aokiji. Não temos confirmação do despertar das logias, tá bom, galera? Mas pelas características únicas da ilha, pode realmente ser o despertar de logias. Ele parece bastante concreto. Percebam que houve aqui um aumento de poder para ambos. Um fogo que não se apaga por conta do magma e um gelo que não derrete. Alteração de ambiente em um estágio maior, já que os elementos são as forças primordiais que movem o mundo de One Piece. Com isso em mente, percebam a evolução de Luffy. Todas as novas habilidades escalando desde o início da série, Luffy já dominou sua fruta. No estágio de controle, ele se encontra no topo, esperando apenas um sopro para ter manipulação total da sua fruta. O que ela vai fazer? Bom, cabe a vocês teorizar. Independente do efeito apresentado, sempre teremos um aprimoramento do que a fruta da borracha faz. Luffy não cria borracha, ele é a borracha. Em alguns casos raros, como diz Doff, pode alterar o ambiente ou outras pessoas, mas o despertar sempre afeta primeiro o indivíduo, lhe concedendo um alcance que antes era impossível almejar. E é isso, meus amigos, como funciona o despertar, como nasce esse poder? Pelo uso da sua fruta. Quanto mais você usa, mais se aprimore, mais experiência em combate você consegue elevar mais e mais o controle para masterizar a sua Akuma no Mi. Percebam que são casos e casos. No caso do Luffy, a sua fruta de borracha, sem a combinação de força e toda essa resiliência que ele tem de sempre se levantar ou testar novas habilidades, ou até mesmo colocar a sua vida em risco, como era o caso do Gear 2 ou a terceira marcha, que deixava ele pequenininho. São esses pequenos detalhes que Oda veio construindo para mostrar para você como o Luffy masterizou seu poder. Não é simplesmente no início da série ele tinha um poder, depois ele começou com outro e depois com outro. Não, notem que ele segurava o seu ombro para socar, e alguns poderes mais básicos no início da série ele já não utiliza mais. Tem toda uma progressão simplesmente genial.
Qual o despertar do Luffy? Como você acha que vai afetar? Vai ser o ambiente? Ele vai afetar o ar? Vai deixar o cabelo... cabelo de borracha? Será que ele vai apagar as coisas? Qual sua ideia? Qual o seu headcanon? Por favor, compartilhe aqui comigo. Eu adoro ler a teoria de vocês aí. Meus amigos, se vocês gostaram, deixa um like. Até a próxima. Valeu por assistir. Fui.